fez o beijo que eu dei. Eu vou mandar uma brasa legal, que é o seguinte: eu fiz o curso Fingerstyle Roberto Carlos, todos os segredos, eu disse todos os segredos das batidas, dedilhados e os principais solos em um só curso. Você quer saber aquele clima da Jovem Guarda? Você quer saber aquela atmosfera romântica e como traduzir isso em batidas fáceis no violão? Então não perca o curso Fingerstyle Roberto Carlos. Informações na descrição desse vídeo. Vem comigo, bora!